inteiro falando. Preciso fazer uma última coisa aqui, o programa tá acabando, mas eu não posso deixar. E lá vem. Cadê a balança, tá aí? Ih, cara, já quer fazer desafio, Rica. Produção, a balança tá aí? Balança. Alguém trouxe a balança? Não precisa. É só parar um do lado do outro. Ah, então tá. Beleza. Então eu vou fazer aqui agora. Por favor, se levante. Bora. Vamos matar essa dúvida aqui. Bora matar essa dúvida. Peraí, quero votação. Coloca aí. Abre uma enquete. Olha que eu engordei 5 quilos. Coloca aí, pode colocar. Por favor, você que está em casa agora assistindo a gente, deixe nos comentários. Quem está mais magro? Bruno Cardoso ou Rica Perrone? E antes disso, eu quero fazer uma enquete aqui. Mais magro. Acho que o preto do Bruno ajudou hoje. Bruno, você? Mas vocês estão, cara. Pipoqueira, Maurício. Pipoqueira. Você é magrinho. Você. Bruno. Vai tomar no cu, tá 2 a 2. Você. Você é mais alto. Caraca! Pô, vocês são bem pra caraca. Olha, eu vou falar, porque o Bruno tá de camisa escura e você é claro, então você tá mais magro. Isso aí. Tô ganhando por 1. O Bruno. Você. Não, o Bruno tá roubando, que ele tá de camisa preta, ele tá roubando. Você decide. Você tá mais magro. Oh, ele tá, tá mais magro. Corta. Vou botar no Bruno, então, pra empatar. Vai, Aê! Empatou. A internet desempata. Pelo amor de Deus, alguém desempata, meu favor.